Fala, meus amigos, fiquem até o fim desse vídeo, pois eu vou falar exatamente um ponto que muita gente não compreende e não consegue levar as suas atividades até o fim, porque falta isso nelas, e sem isso você não vai chegar a lugar nenhum, independente do quanto de técnica você conhece, do quão sábio você seja, o quanto você tenha masterizado uma atividade. Sem esse ingrediente, você está perdido. Curta bastante, compartilhe bastante, comente bastante. É importantíssimo a participação de vocês, dando ideias, dando a visão de vocês. Gosto, leio todos os comentários. Vocês não têm ideia de como eu curto isso. Compartilhe esse conteúdo aí com a galera. Fiquem até o fim. Quantidade não é qualidade. Stay hard. E aí, homens que se desenvolvem, que buscam desenvolvimento, tudo bem com vocês? Preciso relatar aqui uma coisa que é importantíssimo, caso você deseja fazer qualquer coisa nessa vida, e se você não entender isso, se você não fizer isso, se você não se preparar para isso, você está derrotado, destruído, no fundo do poço. Sim. Não há para onde correr. Não há luz no fim do túnel. Vejo que muita gente quer buscar o lugar ao sol, buscar seu desenvolvimento, a sua estrada de sucesso, seu propósito. Mas existe um ponto que são pouquíssimas as pessoas que sabem caminhar de uma forma lúcida, de uma forma sadia, robusta, dentro dessas jornadas. Existe um ponto que eu quero tratar com vocês a respeito de resiliência. Persistência. O que é você ser resiliente? É a habilidade de você, em termos físicos, você ser deformado por uma tempestade, deformado por uma tribulação, deformado por perda, por sofrimento, por dor, e a capacidade que você tem de retornar à sua forma precípua, à sua forma arquetípica, à sua forma inicial, essencial. Isso é a característica de pessoas vitoriosas, pessoas que vão atingir a riqueza, né? A transcendência, a prosperidade, seja lá o que escolherem fazer, não é mesmo? Essa é a realidade. Ter resiliência é essencial para toda pessoa próspera, para toda pessoa que deseja um amanhã melhor. O meu exemplo: eu sou uma pessoa que busco ser incansável, mesmo ficando cansado, ficando triste, ficando desanimado. Tem dias que eu acordo sem vontade de fazer nada. Acordo até super energizado, mas sem vontade de colocar a mão em uma coisa ou outra. Só que através da disciplina, eu vou sobrepujar aquele meu humor. Eu vou passar por cima, eu vou pisotear, eu vou atropelar aquele meu estado emocional, psicológico, meu estado de alma que quer me puxar para a mediocridade, que quer me tirar do foco da vitória, do sucesso. E o ingrediente principal para isso é a disciplina. É a disciplina que me arrebenta, que me arranca da cama todo dia para mim ser vencedor e conseguir colocar em prática aquilo que eu planejei no dia anterior. Deixo aqui no comentário fixado a obra fantástica de nome O Poder da Autodisciplina. Essa obra vai ensinar a você primordialmente a ser resiliente, persistente para vencer na vida, conseguir a sua liberdade financeira, conseguir sucesso existencial. Porque a disciplina torna você resiliente, torna você persistente. E independente do que aconteça,
independente que chova canivete do céu, caia canivete do céu, você vai fazer o que tiver que ser feito, doa quem doer, animado ou não, você vai vencer pela disciplina. E essa obra aqui no comentário fixado do meu amigo Monge Moderno, Preço de Banana, vai fazer você se tornar vitorioso nessa vida. Persistente, resiliente, pagando o preço, conseguindo realizar aquilo que você estipulou. O céu é o limite para você nessa circunstância. Porque, cara, na vida, na nossa caminhada, nós vamos errar, nós vamos se cansar. Às vezes nós vamos estudar uma coisa, nós vamos planejar essa coisa muito bem planejado, tintim por tintim, bacana, e não vai sair como a gente quer. A gente vai executar o plano, vai fazer as coisas e não vai sair como a gente quer. Entende? E é natural que virá o desânimo, virá aquela vontade de desistir, vai virar aquela vontade de jogar tudo pro alto. Por quê? Nós estamos fazendo tudo certo. O negócio não está indo para frente. O que o campeão faz? O que o vitorioso faz? Ele vai persistir. Ele tem que persistir. Ele tem que insistir. Ele tem que continuar a caminhar, mesmo com dor, mesmo falhando, mesmo errando, mesmo não funcionando. Porque é aí que você masteriza o teu jogo. É aí que você masteriza as suas vitórias. É aí que você tem um entendimento do que presta e do que não presta. Do que funciona e do que não funciona. É aí. Exatamente aí. Que você vence aquilo que você escolheu fazer. Aquilo que você pretendeu realizar. Você precisa entender isso de uma vez por todas. Que pela disciplina, você vai se tornar alguém mais resiliente, mais persistente. Porque só vence aquele que consegue passar por cima dos erros, passar por cima de tudo aquilo que não funciona, aquilo que não está caminhando conforme você esperava. E seguir firme, forte, de pé, tentando, renovando, se repaginando. É a atitude clara de uma pessoa persistente, resiliente, disciplinada. É o que eu desejo a todos vocês, meus irmãos, que vocês se tornem cada dia mais a versão melhorada, otimizada, aprimorada de vocês mesmos, atingindo todos os sonhos que vocês pautaram na vida de vocês. Tendo então uma experiência existencial épica nessa vida. Stay home.